A proposta é acelerar os processos de motoristas flagrados dirigindo embriagados e que foram detidos após se envolverem em pequenos acidentes de trânsito. A ação penal, que poderia ser julgada em mais de um ano, agora levará bem menos tempo. A pessoa comete um crime depois de 2 meses, meu amigo, já vai sair do fórum com o papel na mão. Não vai ter intimação, não tem nada. Ah, eu vou receber intimação em casa? Não, a responsabilidade é sua. Se você não cumprir a medida, denúncia. A confissão a gente vai estar gravada, né? A gente vai ter gravada. Não adianta desdizer depois, ah, o promotor me torturou. Não, tá tudo gravado, né? Ou seja, a pessoa vai psicologicamente falar, meu, vou cumprir direitinho, vou prestar mais atenção, porque a pena de multa é alta, né? A infração administrativa é alta, vou ficar sem habilitação e, além disso, um acordo imediato com o Ministério Público. Além do depoimento gravado, o motorista não pode voltar a cometer a mesma infração, ou seja, ser flagrado conduzindo o veículo sob efeito de álcool e, ainda mais, se envolver em outro acidente de trânsito. Também não tem direito ao acordo judicial quem provocar alguma batida com vítima fatal. É muito pouco recomendável que haja um acordo com a pessoa que cometeu um crime que vitimou outra, etc, etc. Tudo depende do caso concreto, mas adiantando o posicionamento nos casos de homicídio praticado no trânsito, desde que a pessoa não esteja embriagada, o Ministério Público possivelmente não vai aplicar o acordo, não vai oferecer o acordo, porque não é recomendável. Afinal de contas, para causar um acidente desses, é que a culpa foi muito séria. De acordo com os números fornecidos pela CETRANS, de janeiro a julho deste ano, 93 motoristas foram autuados por embriaguez ao volante somente na área urbana de Cascavel. Por esta razão, 10 novos casos toda semana chegam ao conhecimento das varas criminais que investigam esse tipo de crime. No primeiro semestre do ano passado, foram 173 casos. Reflexo disso é que, além das 20 audiências realizadas nesta quinta-feira, outras já estão programadas para a semana que vem. Na 17ª promotoria, a gente tem mais de 45 já agendados. Seria demanda represada. A Polícia Civil já está marcando as audiências conforme forem acontecendo os flagrantes. Então, a demanda para a próxima, a gente marcou uma quantidade de 20, tá? Deixamos disponível 20 horários para marcar as audiências, mas de acordo já com o levantamento preliminar, com a Polícia Civil, parece que não precisará desses 20 toda semana, um número de 10, talvez, pelo menos.